E aí, galera do Fundamental, estamos aqui novamente para resolução de provas do Rio de Janeiro. Hoje é o ano, estamos com a prova do ano de 2018, né? E começa aqui com Stan Lee, né? Todos nós gostamos muito. Então, a questão de número 1, tem um texto, fala do Stan Lee Martin Lieber, né? Nascido em Nova York, 28 de dezembro de 1922, mais conhecido como Stan Lee. Ele é um escritor, editor, publicitário, produtor, diretor e empresário norte-americano. E ator que, em parceria com outros importantes nomes dos quadrinhos, especialmente os desenhistas Jack Kirby, Steve Ditko e Johnny Romita, criou, a partir do início dos anos 60, diversos super-heróis. Nessa prova, ele aqui ainda era vivo, né? Sabendo que está vivo naquela prova, né? E ainda participa como figurante eterno, né? É um prazer procurá-lo, né? Nos filmes. Em filmes dos heróis da Marvel, o número escrito em fatores primos que representa a idade completa de Lee. Em 28 de dezembro de 2018, possui expoente. Tá, então vamos lá. Tem que fazer a idade dele, né? A gente tem que pegar a idade. 2018. Se ele nasceu em 2022, ali ele fez 1922. Então aqui, 96 anos, né? A gente pega o 96 e decompõe em fatores primos. Só puxar aqui para não pegar na tela. Então a gente vai ter o 2 na potência 5, né? E o 3 na potência 1. Então teremos expoente 5 para o fator 2. Alternativa correta é a letra C, né? É importantíssimo saber decompor um número composto em fatores primos, ok? O primeiro trabalho do editor e escritor Stan Lee foi o grupo de super-heróis conhecido como Quarteto Fantástico, em novembro de 1961. Quarteto é uma palavra que significa quatro objetos, né? Formando um grupo. Qual das sentenças a seguir tem valor igual a quatro? Aqui é trabalhoso, né? Nós vamos ter que fazer. Eu vou apagando depois, 23 vezes 32. Não esquecendo a hierarquia matemática, né? Sempre o vezes primeiro. 3 vezes 2, 6, dá 4, dá 9, dá 6. 6, 13, 7. 92 vezes 8, 16, 72, 73. Aqui dá 0, né? Então não é a letra A. Vamos para a letra B. Nós temos aqui 68 vezes 4. E 13 vezes 21. 21 vezes 13. 273. 68 vezes 4. 32. 6 vezes 4. 272. Aqui dá mais 7. 280. Menos isso aqui dá 8, né? Também não é a letra B. Vamos para a letra C. 32 vezes 16 dá 12. Vocês prestem muita atenção nessas multiplicações, né? É comum, né? Corriqueiro, é o mesmo. A gente errar, a gente se distrai e acaba errando, né? 19, 32, 2, 11. 512. E aqui eu tenho 91 vezes 3. 200, 9 vezes 307. Vou somar os dois aqui, tá? Para tirar do 512. Dá zero também. Não é essa. Então vamos para D.
66 vezes 9, que é o primeiro que temos que fazer. 54. 59, né? 6 vezes 9, 54. Pode dar. Aqui eu tenho... Tenho 500, 603, né? Aqui, ó. 200, 300, 100. 600. E 3. Menos 594. A 9. Deve ser a última, senão o professor fez errado. 11 vezes 13 vezes 15. 11 vezes 13. 143 vezes 15. 125 vezes 20. 359. Então, 2.504 menos 2.504. Então, a alternativa correta é a letra E, tá? Nós tínhamos que achar um valor igual a 4. Nessa expressão numérica. Questão de número 3. Na revista Amazing Fantasy é publicada, 50, né? É publicada pela primeira vez uma história do Homem-Aranha. Ele se tornaria o herói mais popular da Marvel, né? Em agosto de 1962. No texto, indica o exemplar de número 15 da publicação. Entretanto, podemos utilizar símbolos com outros significados. Na adição, né, esse jogo da velha, arroba e o asterisco substituem alguns algarismos. Em sequência crescente, quais os valores obtidos para esses símbolos? Sequência crescente, né? Então, esse aqui vale 7, porque 2 mais 7, 9. Aqui, para dar o arroba aqui tem que ser 3, né? Sobe 1. Para dar 0, aqui vai ter que ser 4. 4 mais 5, 9, 10, sobe 1, 2. Tá? Então, esse vale 4, o asterisco. O arroba vale 3. E o jogo da velha vale 7. Então, a sequência crescente é 3, 4 e 7. Alternativa correta, a letra C. Não esquecendo que ao final da prova eu sempre coloco no último slide o gabarito oficial. A revista Tales of Suspense traz a origem do Homem de Ferro, em março de 63. A armadura do Homem de Ferro é repleta de tecnologia e está dividida em diversas partes. Uma das suas primeiras idealizações, a armadura era dividida em 4 partes. A primeira era a cabeça, coisa feia, né? A segunda parte, o tronco. E a terceira parte, 2 membros superiores. Vamos fazer assim. 2 membros superiores. E a quarta parte, 2 membros inferiores. Considerando que todas as partes possuem a mesma quantidade de ferro. Então, essa aqui, ó, é uma parte, essa é outra e outra. Então, nós temos 4 partes, né? E a quantidade de ferro é dividida entre os membros de forma igual. Então, tu tem que pensar assim, ó. Tu tem 4 partes iguais, né? Aqui. Aqui eu vou botar um pouquinho como a metade disso, tá? Os pés e aqui os braços e os braços. Então, são 4 partes iguais. Isso é a metade de uma dessa, né? Pergunta qual a fração utilizada
de ferro, né, e um membro inferior. É como se tu dividisse todos em dois pedaços, né? Então, um pedaço aqui, ó, vai ser um de quantos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vai ser um oitavo. Legal? A Marvel publica a revista X-Men On, a primeira figura olímpica de mutantes liderados pelo professor Xavier, setembro de 63. Wolverine surge em 74 e em 75 passa a integrar o grupo de mutantes. Não há como negar de que todos os X-Men, o mutante mais impactante da Marvel sempre foi o Wolverine. Os sentidos aguçados, as habilidades físicas aprimoradas, a capacidade regenerativa potente e três garras retráteis em cada mão são características que o fazem um dos super-heróis mais poderosos da Marvel. Levando em conta que tais poderes permitem que Wolverine pilote com agilidade sua moto, quanto tempo em minutos ele levaria para completar uma pista de 4 km? De comprimento a uma velocidade, né, razão entre a distância e o tempo, de 240 km em cada hora. 240 km por hora. É rápido, né? Um Fórmula 1, praticamente. Cara, se tu dividir, ó, ele faz 240 km em cada hora. Se eu dividir isso aqui por 60, eu vou descobrir o quanto que ele faz em um minuto, concorda? Uma hora tem 60 minutos. Então, se eu dividir por 60, eu vou ver que 240 por 60 dá 4 quilômetros em um minuto. Que acaba sendo a pergunta. Ó, o tempo utilizado para percorrer 4 quilômetros. Então, em minutos, ó, em minutos. Então, 4 quilômetros, 240 dividido por 60 da hora, dá um minuto. 4 quilômetros em um minuto. Alternativa correta, A. A Copa do Mundo, realizada a cada 4 anos, teve sua primeira edição em 1930. Somente nos anos de 42 e 46, o evento foi suspenso devido à Segunda Guerra, né? No entanto, desde 50 até os dias de hoje, o evento ocorre sem interrupções temporais. Sabendo que a próxima competição será em Qatar, né? 2022. Ela vai ser um número, bom, 30 foi o primeiro, 34, 38, 42 não teve, 46 não teve, 50, 54, 58, 62, 66, 70, que o Brasil foi tricampeão, 74, 78, Argentina, 82, Espanha, né? 86, México, 90, 94, Estados Unidos, né? 98, 2002, 2006, 2010, 2014, a vergonha, 2018, 2022. Então, vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 também. Alternativa correta, letra C. Beleza? Essa aqui é uma continha, né? Observe a tabela a seguir que mostra os dados relativos da Copa do Mundo de Futebol da Rússia. E aí tem todos os números de partidas, a capacidade do estádio e parará, né? Na cidade de Moscou, né? Moscou, os estádios apresentaram uma ocupação de 100%. Lotadinho, lotadinho. Então, números absolutos, um público de... Então, vamos voltar em Moscou, que é aqui, ó. Eles tiveram 100%. Então, aqui foi 6 vezes isso e 5 vezes isso. 78.011 vezes 6, né? Lotou sempre. 6, 6, 0. 8 vezes 6, 48. 7 vezes 6, 42. 46. E... 44.190 vezes 5. 0, 9 vezes 5, 45. 9, 20, 4 vezes 5, 22. 220, 950.
Se o professor fez certo, isso aqui vai dar 6, 11, 10, 9, 8, 6. 6, 8, 9, 0, 16. Ok, letra C, né? Alternativa correta. Números absolutos com 100% de ocupação. Vamos para o texto, para questão número 8. Foram 32 dias de Copa do Mundo, né? 64 jogos, 169 gols marcados, eliminações e exemplos de superação. A história terminou com a França levantando a taça, carimbando assim Lula conquistando o currículo. A edição de 2018 teve o maior número de gols contra da história, né? Foram 12. O recorde era 6. O número de pênaltis marcados, alavancados pelo uso do árbitro de vídeo, também foi maior, 29. O dobro da edição anterior. 7 deles, os pênaltis de pau erraram, né? Então só foram 22 gols aqui, né? 7 eles erraram. Então vamos lá. Baseando-se nos textos 1, 2 e 3, a média de gols marcado por jogo, desconsiderando o gol contra, os 12 contra, e os de pênalti, que foram 22, né? A média foi aproximadamente. Então tinha 169 gols. E é para desconsiderar isso aqui, esses 34 aqui. Tirando os 34, sobram 135. Foram 64 jogos, vai dar 2, 128. Sobra 7, dá 1. Sobra 6, dá 0, dá 9. 2,109. Como diz aqui aproximadamente, se eu arredondar aqui vai dar 2,11. Então, alternativa correta, a letra D, tá bom? As figuras apresentadas na figura abaixo, questão 9 e 10, tá? Segue o padrão exigido pela FIFA, né? 68 metros por 105. Ederson, o goleiro do Manchester City, e goleiro reserva do Brasil na Copa do Mundo da Rússia atual, recordista mundial do tiro de meta mais longo. Seu nome foi registrado no Guinness Book, né? Por ter conseguido um chute e fazer que a bola atingisse 75,35 metros do ponto de partida. Se Ederson der um chute e uma bola parada na marca no pênalti em direção ao ponto E, tão forte quanto o seu recorde, quando é que ele vai tocar o campo? Então vou voltar lá. Uma distância de 75,35. Ele vai aqui, ó, 75,35. Bom, o campo tem 105. Menos esses 11 aqui, ó, vai dar 94. Então, né, aqui 94 até lá. Pega os 94 e tira os 75,35 do chute dele. Vai sobrar... É, empresta, fica 13, fica 1. Sobra 18,65. Tá? Então vai sobrar 18,65 para lá. 18,65 aqui. Como aqui tem 5,5, 5,5, 5,5, dá 15, 16,5 até aqui. Ó. E o chute dele, então, vai cair aqui, no 18,65. Então vai ser entre A e B, o chute do Ederson. Ok? Letra B. Ainda com esse campo, vamos ver o que diz a 10. Um caminhão de transporte é capaz de carregar 8 milhões de centímetros quadrados de placas de grama. Bom, então a gente está falando em centímetros quadrados. Ele é capaz, um caminhão leva 8 milhões de centímetros quadrados. Então, 0, 0, 0, 1, 2, 3. Ele leva isso. Para cobrir um campo padrão FIFA. Vou voltar lá no campo padrão FIFA ver o tamanho dele.
68 por 105. Então, 68 por 105. Vamos ver o tamanho desse campo. 40, 36, 0, 4, 11. Então, é 7.140 metros quadrados. Então, eu vou botar aqui o 0, o 4 e o 71 aqui. Porque duas casas, né? Metros quadrados. Pergunta, desprezando a perda, quantas viagens um caminhão vai ter que fazer se ele carrega isso e ele precisa levar isso? Quantas viagens? Então, nós vamos pegar esse número e dividir pelo quanto o caminhão carrega. 71,4 dividido por 8. Dá 9 vezes 8, 72, vai dar 8. 640, sobra 4, sobra 7, 9. Bom, o caminhão vai fazer 8,9 viagens. Então, não tem como fazer 8,9, né? Vai fazer 9 viagens, ok? Certo? Vamos para a questão número 11, né? O Brasil e a fome, né? A arte do Elias Paulo. São mais de 3 milhões de brasileiros que convivem com a fome de alguma forma todos os dias. É por isso que existe tanta campanha de doação de alimentos para oferecer dignidade e um prato de comida para quem precisa. Questão número 11. O Colégio Militar do Rio de Janeiro promoveu uma campanha junto aos seus alunos, com o intuito de angariar alimentos não perecíveis e doá-los a instituições assistenciais do bairro da Tijuca, em entorno. Ao saber da campanha do colégio, Maria, aluna do sexto ano, prontificou-se a conscientizar todos os demais alunos do CMRJ da importância em se ajudar o próximo. No final da campanha, foram arrecadados 528 quilos de açúcar, 240 quilos de feijão e 2.016 quilos de arroz. Maria, então, sugeriu que esses alimentos fossem acondicionados em cestas e distribuídos de forma que cada cesta tivesse os três alimentos e que as quantidades de alimentos do mesmo tipo fossem as mesmas em todas as cestas. Sabendo que todos os alimentos foram doados de acordo com essa distribuição e o número de cesta era o maior possível, quantos quilos de arroz havia em cada uma das cestas? Dá para ver que é um problema de MDC, né? Você vai dividir de forma igualitária. Então vamos lá. 528, 240 e 2016. Vamos dividi-los só pelos que são comuns, já que nós vamos trabalhar o máximo divisor, vamos ganhar tempo, né? Então vamos começar pelo 2, que é possível. Dá mais 14, 264. 120 e 1.008. Dá por 2. 132, 60 e 504. Ainda dá por 2, né? 66, 30, 252. Ainda dá por 2, todos dividem, né? Todos estão dividindo todos, né? 33, 15, 126. Agora já não dá para dividir todos por 2. E o fator comum entre todos eles é o 3. Então vai dar 11, 5, e aqui vai dar 42. Então, qual é a interpretação que nós temos dessas informações, né? Aqui é o número de cestas, que serão 48, né? Dá 2 na 4, 16, vezes 3, 48 cestas. Cada cesta vai ter 11 quilos de açúcar, 5 de feijão e 42 de arroz. A alternativa correta é a letra D, certo?
A questão de número 12 fala o seguinte: para comemorar o sucesso da campanha de doação de alimentos, a Maria resolveu fazer bolinhos de coco para as amigas, revelando seu lado Masterchef. Em sua receita de 12 bolinhos, ela precisa, para fazer 12, ela precisa 100 gramas de açúcar, 50 gramas de manteiga, 1/2 litro de leite e 400 gramas de farinha. Em seu armário de cozinha, tem 500 gramas de açúcar, 200 de manteiga, 4 litros de leite e 5 kg de farinha. Utilizando somente os ingredientes que ela possui, a maior quantidade desses bolinhos que pode ser feita. Cada 12 dá isso aqui. Então, nós vamos ter que descobrir aqui quem é que limita a receita de Maria. Por quê? Quem é que tem menos quantidade proporcional? Por exemplo, aqui ó, tem 5 vezes. Já aqui, 4 vezes. Aqui, 8 vezes. Né? 8 vezes. E aqui, 20. Não, dá 15, dá 6, dá 14, dá 64, 12. Tem 12 vezes, mais ou menos. 12 vezes e meia. Né? Então, o que vai limitar é a manteiga, que tem somente 4 vezes essa quantidade. Então, você vai poder fazer 4 vezes essa receita. Então, a quantidade de bolinhos, 4 vezes 12, serão 48. Certo? Essa questão eu achei um pouco nonsense, mas vamos lá. Valéria, professora da aluna Maria, resolveu desafiá-la com um teste lógico em troca da receita secreta dos deliciosos bolinhos de coco. Mas vocês viram que ali nos ingredientes não tinha coco, né? O desafio consistia em imaginar um pouco. Observar a sequência de dados abaixo, em que as faces visíveis de cada um dos dados se relacionam logicamente com os números expostos. Então, as faces visíveis se relacionam logicamente com esses números expostos. Se ela acertar o quarto número da sequência, né, ela não precisa divulgar o segredo. Se errasse, o segredo seria revelado. Para que Maria não revelasse sua receita, qual deveria ser o número associado ao quarto dado? A lógica é a seguinte, pessoal. Você soma tudo aqui, ó. 6 mais 5, 11, mais 3, 14, e divide por 2. 10, 12, divide por 2. 10, divide por 2, 5. 6, divide por 2, 3. A alternativa correta é letra B, certo? Olha o coco. No dia 22 de março, é comemorado o Dia Mundial da Água, né? Data criada para nos conscientizar sobre a importância desse recurso fundamental para a vida no planeta. Em tempos de escassez de água, toda medida de economia é muito bem-vinda. Assim, ao pesquisar sobre o consumo de água em residências, Maria descobre que nos seus banhos de 15 minutos, ela gasta 135 litros d'água. Assustada com o desperdício, ela resolve reduzir o banho para 9 minutos. Então, aqui, ó, ela está reduzindo 6 minutos, né, por banho. Cada minuto, ela gastava 9 litros. Então, cada minuto ela gastava 9 litros. Então, em cada banho, ela está economizando 54 litros. Né? Porque se ela está economizando 6 minutos no banho, cada minuto é 9 litros. Então, ela está economizando 54 litros, é a economia diária dela, tá? Vamos ver qual é a pergunta. Se ela tomar apenas um banho por dia, possível, né?
O volume economizado de água em 30 dias. Então, 54 litros por dia, né? Vezes 30, vai dar 0, 12, 16. Dá 1.620 litros, né? Bom, então pode ser 1.620 decímetros cúbicos, porque existe a paridade, né? Ou pode ser 1,62 metros cúbicos. Qualquer dessas duas paridades é verdadeira. O decímetro está 162, está errado. Isso aqui não tem nada a ver. Isso aqui também não tem nada a ver. É a letra A, né? 1,62 metros cúbicos. Então, a alternativa correta, letra A. Nunca se olhou tanto para baixo. Na fila, no parque, na escola, no trabalho, no museu, no ônibus e, perigosamente, no carro. As pessoas parecem só ter um interesse, a tela do smartphone. A ponto de, nos Estados Unidos, um estudo do Pew Research Center ter apontado que aproximadamente 50% da população consegue viver sem seu celular com acesso à internet. Jesus. Enzo, um aluno do sexto ano do Colégio Militar do Rio de Janeiro, passa cerca de 10 horas e 24 minutos por dia olhando para a tela do seu celular. Jesus, vai ficar mesmo. Sabendo que dentro das 24 horas do seu dia, ele dorme 8. A fração referente ao tempo gasto por Enzo enquanto está acordado. Bom, então se ele dorme 8, sobram 16 horas. E eles querem essa fração dessas 16 horas. Vou transformar tudo em minuto, tá? Aqui dá 624, né? 10 vezes 60, 600. Então é 624. E 16 vezes 6, 960. Então a fração que nós vamos ter que simplificar, né? Achar a fração irredutível é essa aqui, que é o tempo que ele fica no celular sobre o tempo que ele fica acordado. E eu transformei tudo em minuto, tá? Então vai ser 624 sobre 960. Dividindo por 2, 312, 480. Dividindo por 2, 156, 240. Dividindo por 2, dá 78, 120. Divide por 2, dá 39, dá 60. Divide por 3, dá 13. Sobre 20. 13 sobre 20. Questão 15, alternativa B. Então, questão 15, alternativa letra B. Tá certo? Vamos seguir adiante. E larguem o celular. Maria e Paula, amigas de infância, sempre que podem, saem para pedalar juntas em torno do estádio do Maracanã. Um dia empolgadas com a ideia de saber mais sobre o desempenho da dupla, resolveram cronometrar o tempo que cada uma levava para dar uma volta completa em torno do estádio. Constataram que Maria dava uma volta completa em 6 minutos e 40 segundos. E a Paula, 8 minutos. Paulo então questionou, se saímos juntas de um mesmo local, mas em sentidos contrários, quanto tempo voltaremos a nos encontrar pela primeira vez, no mesmo ponto de partida? Futuro, né? Encontro, o que, que a gente faz? MMC, né? MMC. Então, elas vão se encontrar no ponto de partida quando você encontrar um múltiplo comum ao número de segundos aqui, né? Aqui dá 400 segundos e aqui dá 320. Não. Aqui dá 480. Então aqui dá 6 vezes 6, 36. 400 e 480. E aí a gente vai fazer. Estou fazendo em minutos, né? O MMC, beleza? Vai ser 2.
Desculpa, eu estou fazendo em segundos, tá? Segundos. Não dá errado. Dá 200, 240. Dá por 2. Dá 100, 120. Dá por 2, 50, 60. Dá por 2, 25 e 30. Dá por 2, dá 15. 3 dá 5. 5 e 5. Então aqui dá 25 vezes 4 dá 100. 300, 600, 1.200, 2.400 segundos. Dividido por 60, para achar o tempo de minutos, né? Vai dar 40 minutos. Alternativa correta da questão 16 é a letra B. Tá bom? A questão 17 é uma piscina em forma de um bloco retangular. E aí tem as dimensões. Após uma limpeza, ela está totalmente vazia. Considere que uma bomba jogue... Não é bomba, é bomba d'água. Jogue dentro da piscina, uma vazão constante, um volume de água por minuto. Se 10 minutos, dá 250 litros, né? Isso aqui dá para fazer uma hora já, né? Dá 1.500 litros, já para a gente ter ideia, né? E aí pergunta, determine o tempo necessário para ter 25% da capacidade. Então, o primeiro passo é achar a capacidade e depois achar um quarto, né? Que é 25%. Então, e a gente sabe que essa bomba, a cada 60 minutos, ela bota 1.500 litros. Aqui é só multiplicar, né? 4 vezes 1,5 dá 6, vezes 10, 60 metros cúbicos. Nós sabemos que cada metro são 1.000 litros, né? Então, 60 mil litros a piscina toda. Só que você quer um quarto dela, então vai ser 15 mil litros. Se a cada hora ela bota 1.500 e você quer saber quando ela vai ter 15 mil, 15 mil dividido por 1.500, a alternativa correta é a letra C, 10 horas, ok? A 18 é uma área quadriculada, né? Que sempre cai nas nossas provas. Observe as figuras A, B, C, D e E desenhadas. Somando-se a área de todas as figuras, qual delas tem um sexto da soma? Tá, então, o que a gente tem que fazer? A gente tem que somar todas as áreas e ver qual delas tem um sexto dessa soma. Então, eu vou pegar o vermelho aqui, né? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e meio. 9, 10 e meio, 11, 12, 13 e meio, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Então, se tu somar todos os pintados, tu tem 21. E tu quer saber? Aqui tem um sexto de 21. Tem a sexta parte. Então, tu vai pegar o 21 e dividir por 6. E ver qual é delas que tem essa área que nós vamos encontrar nessa divisão. Então, aquela que tiver uma área de 3,5 é a nossa resposta. 1, 2, 3, 4 e 5. 1, 2, 3 e meio. Alternativa correta, letra B. Beleza? Fácil, né? Questão número 19. Campeonato de tiro ao alvo. O Arthur, o Bruno, o César começaram a atirar juntos. Sempre efetuando disparos simultaneamente, juntos, tá? Arthur foi o primeiro a acertar o tiro no alvo.
na segunda tentativa. Em seguida, o Bruno acertou ao disparar pela terceira vez. E por fim, o César consegue acertar no quarto tiro. Tá, então, o primeiro, na segunda tentativa, o segundo, terceira vez, e por fim, no quarto tiro. Após o primeiro tiro certo de cada competidor, observou-se o seguinte padrão. 3 tiros errados, 1 certo. 5 tiros errados, 1 certo. 7 tiros errados, 1 certo. Então, deu o primeiro tiro, né? Após o primeiro tiro certo, aí começou a ter esse padrão aqui, tá? Então aí passa a ter um padrão. Qual é o padrão? 3 tiros errados, 1 certo. 3 tiros errados, 1 certo. Né? Se você pensar, eu vou no restaurante há tantos dias, o outro há tantos dias e o outro há tantos dias. Por quê? Porque a pergunta vai ser essa. Ó. Os três acertaram simultaneamente. É como se, aquela história do tu ir no restaurante no mesmo dia, certo? Se encontra hoje, quando vão se encontrar novamente. Isso é um conceito do MMC, né? Seria entre 3, 5 e 7. Que dá 105. Então, quando chega no tiro 105, quando isso aconteceu 105 vezes, eles se encontram. E como eles deram 420 tiros, vai ser os múltiplos de 105, né? Então, quantas vezes eles vão acertar simultaneamente o alvo? 4 vezes, né? Alternativa, letra E. Tá? A questão 20 diz assim. Rodrigo, um ex-aluno do Colégio Militar, curso de Psicologia na Universidade Federal. Em 2015, começou a fazer um estágio, recebendo remuneração mensal de um salário mínimo. Pensando no futuro, resolveu fazer algumas economias. E poupou o salário mínimo em 2015. Aqui foi 1. 2 em 2016. 3 em 2017. E 1 em 2018. Com base nos valores do salário mínimo de cada ano, pergunta o total das economias dele. Então, nós vamos ter que fazer aqui uma multiplicação, né? Aqui dá 1.760. Aqui é um só mesmo. Aqui é um só mesmo. E aqui são 3. Ele vai guardar um total de R$ 6.313. E com isso, encerramos mais uma prova. Agradeço demais a atenção de vocês e até a próxima. Fui.